Bolo de lata de milho. Assista esse vídeo e depois, vai correndo para a cozinha coar um cafezinho e fazer esse bolo de milho sem farinha de trigo, fofinho delicioso. No liquidificador coloque uma latinha de milho verde, sem a água. 3 ovos. 1,5 xícaras de açúcar. 100 ml de óleo. 250 ml de leite. E uma colherzinha de café de sal. É só misturar por um minutinho. Em seguida, acrescente 1,5 xícaras de fubá mimoso e 1 colher de sopa de fermento químico em pó. Tá vendo como é fácil fazer esse bolo? Vai tudo no liquidificador e não faz sujeira quase nada. Passe a mistura para uma forma untada com margarina e fubá. Leve para assar no forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 30 minutos ou até ficar bem douradinho assim. Olha que espetáculo de bolo de milho caseiro! Isso com um cafezinho não sobra nada. E se você